Chegue, Moses. Boa tarde. Hoje é dia da gente voltar pra casa. Entendeu? Mas antes, vamos dar uma passada na Disney, né? Pra aproveitar um pouquinho. As coisas já estão arrumadas aqui. A gente vai embora só à noite, tá? E aí, vamos ainda curtir o diazinho hoje aqui. Boa tarde, diva. Boa tarde. Tá ansiosa pra viajar de primeira classe hoje? Pela primeira vez na vida? Nem contei a vocês, gente. Viajada executiva, essa daqui. É, meu amor. Você tá ansiosa mesmo? Tô, que é a minha primeira vez. Tô vendo, a animação tá no rosto, né? Tá contagiante. Vou deitada, bem chique. Vou nem tomar remédio e dormir, porque... A gente vai um do lado do outro. Se você dormir na hora da janta, eu dou logo um da bebe na sua cara. Porque foi caro, tá passada até o final do ano. Eu não vou dormir, não. Nem se preocupe, eu não durmo na normal. Dorme sim, safada. Mas depois da comida. Eu tô me achando tão bonitinha. Agora eu tô feia que eu tava treinando, né? Pensando tirar umas fotos de... Sei lá, Deus, quando eu volto. Tô tirando uma foto minha? Tiro. Vai tirar bonitinha? Vou. Meu Deus, gente, eu não confio, não. Mas só tem ela. O elo é o rato. Ai, meu Deus do céu. Eu vou botar o link aqui, porque eu não aguento mais abrir meu direct e ler isso. Eu quero vocês resenhando comigo, entendeu? KKK atrás de KKK, me elogiando, aumentando minha autoestima. Vocês estão fazendo isso muito bem, obrigada. Tá? Vou botar o link aqui e aproveita, que você sabe que eu não boto sempre. Eu acho que amanhã eu vou sumir. Porque eu vou estar cansado e tenho que trabalhar quando chegar em Maceió. Então, aproveita! Falta 8 dias pro resultado oficial da nossa ação, tá? 40 mil reais por 60 centavos, mais 4 bilhetes, que agora só tem 3, né? Premiados de 12 mil reais cada um. Você achar os bilhetes premiados, você leva 12 mil reais na hora. E ainda vou ligar pra você pra anunciar isso. Aqui tá o link, tá? E esse aqui são os bilhetes premiados que estão valendo 12 mil reais. Se você achar um desses aqui, você leva 12 mil reais na hora. Entendeu? Vocês viram que esses dias eu postei que já acharam um e agora só tem esses 3 aqui. Então aproveita, gente. Essa tá quase esgotando, gente. E vocês sabem que quando eu falo aqui é verdade. Eu não tô botando link sempre. Então clica aqui, pega a sua chance, tá? O resultado é segunda-feira. Imagina você começar a semana com 40 mil reais na conta. Ou se até hoje você achar o premiado, você já começa com 12 mil, tá bom? O link tá aqui. Participa, pega a sua chance. Resultado em 8 dias. Tá pronta, diva? Tá bom. Vamos. Hoje ela tá pouca, gente. Passou a noite todinha se coçando. Ainda bem que chegar em Maceió já vai fazer os exames pra ver que bexiga é isso no couro dessa mulher. Só falta o exame do xixi. Será que tu entra assim no parque? Eu tô achando meio vagabundinha. Tu achou, foi? Eu vou assim que eu sou internacional, sou de outro país. Eles tinham que aceitar, Álvaro, eu lá, assim. Tá chique, né? Chique não, né? É pop stars. Ele está tirando essa foto certo, Lady? Tô. Nem um flash tu botou, mulher. Não sei porque que eu confio, minha Nossa Senhora. Vai. Deixa eu ver. É, não, mais reta. Isso. Fica tocando siririca, a mão fica toda torta. Sorria. Ô, gente, essas fotos vai prestar não, minha gente. A minha Nossa Senhora. Mas vem a boa, né? Vem a boa, que quando você chegar eu quero lhe usar. Tô pra fazer horrível, pai. Uma noite sem dormir, juro por Deus. Deixe comigo, viu? Pode deixar. Vou comprar um lingerie bem lindo, bem picante. Você tem que rasgar ele todinho no dente, pensando que tá rasgando dólar. Ai, ai. E ainda é pra me chamar. Vai, gostosa. Pina essa bunda, pina essa bunda. Apague isso, Álvaro. Que presepada. Meu Deus do céu. Você não posta isso, eu não, eu vou postar assim. Bicha sem vergonha. Nem parece ficar só no puro esticha no meio dos cantos. Essa vergonha que você me fez passar, você vai me pagar, né? Até o final do mês eu desconto. Por favor, apague isso, o povo vai ficar pensando que eu sou essa vergonha na cama. O que você é? Tô achando graça.
Eu quero que você seja o meu look de hoje, só quando eu postar a foto, gente. Eu não sei nem se tá boa, eu vou passar as fotos da câmera pra cá ainda. Aí eu vou postar. Se flopar, gente, é isso aí, eu apago e posto aqui no story. Não deixa flopar não, por favor. Hoje vamos tentar fazer os três parques. Não é picote, gente, é só pra pessoa beber pelos países mesmo e ficar loucona. Não tem muito brinquedo. E o brinquedo que a gente queria dos guardiões já esgotou logo cedo, então não vamos. Mas aí vamos tentar fazer os três rapidinho, puf, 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 pegar o carro, ir na Royce, ir na Marshalls e depois aeroporto. Tá? Vamos que esse dia vai ser bom. Da fanfarra. Bolo fofo, não? É, não é do bolo fofo? É, do desenho de bolo fofo. Eu esqueci. Olha os enrolados. Dá tchau, menina. Pra mim é aqui, ó. Para que é do Brasil. Brasil. Olha. Meu sonho era esse príncipe. Minha casa, safado. Ai, a gente aqui pena. Eita, a pequena sereia, meu Deus, coisa mais linda. Ali é o que que vem? É Peter Pan. A primeira fada gay. Lá vem ele. É fado, é sei lá, eu quero Peter Pan. Tô compartilhando desinformação nos meus stories. Ah, meu Deus, que vergonha. Olha a Alice. Sempre perdida, Alice. Não é Alice, é Alice, ela é. Olha. Como é que essas fadas ficam meio que voando assim, hein, gente? Acho que elas dão uns patinetes embaixo dos pés. Repara, olha como elas vão. Olha. Acho que eu tô com um patinete, menina, com certeza. Eita, que dragão lindo, olha. Poxa, que pagou aqui, derrame. Poxa, Alice, de novo, tô ficando tá perdida essa mulher. Olha o Sete Anões. Incrível, gente. Nossa, gente, eu
o quê? Acabou o desfile, foi? Acabou. Eu fiquei aqui esse tempo todo no sol quente, torrando, só pra ver esses carrinhos. Eu não acredito numa coisa dessa, não. E você queria o festival, foi? No outro ano foi mais coisas. Foi, né, que a gente pegou no final. E foi. Que aqui é o começo, é. Agora só tem essa princesinha aqui, minha gente, que a Disney não vai ter. Porque hoje eu estou de volta para a minha casinha. Povo, estamos indo agora pro outro parque, que a gente vai no brinquedo e vai almoçar por lá. Depois eu acho que eu não vou tentar ainda ir no Hollywood, mas não sei se vai dar tempo. Porque a gente tem que ir na Royce na Marshalls ainda, em nosso voo. A gente tem que estar no hotel 7 horas. É isso. Então, vai, a gente vai comer, vai no brinquedo. E é isso. Eu não sei se as fotos ficou boa não, que tu tirou. Poste logo isso, menino. Você não tirou as fotos direito. Tu sabe, tu é fotógrafo. Você achou que ficou bonita, você viu? Todo mundo vai amar. O povo vai dizer. E eu arrasei. Vai mandar até eu. Eu não, gente, eu tô insegura pra postar, porque ela tirou as fotos da tronca. Mas ficou bonito. Fala por mim. Enfim, gente. Qualquer coisa eu posto aqui. Vamos nessa aqui agora, que pra mim é uma das melhores montanhas-russas de todas as Disney, tá, gente? Vocês perguntaram assim, Álvaro, qual o parque você mais gosta da Disney? Eu gosto de Hollywood e desse aqui só por causa dessa montanha-russa. Porque o Magic Kingdom é mais a magia mesmo. Então você vai uma vez, conhece assim, sabe? Tem um castelo, tudo. Mas pra gente adulto mesmo, o Hollywood é incrível de bom pra nós adultos. E aqui também eu gosto desse, que tem um brinquedo do Avatar, tudo. Só que a gente só vai conseguir nesse... E aqui estamos nós, mais um dia. Já já é música no Fantástico, viu? Ah, já pode pedir, eu acho. Não, já já. Ui! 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 Levanta os braços. Ui! E um grito. Adrenalina foi agora. E ver um comentário na minha foto falando bem assim, o Zempic tá deixando as famosas cabeçuda. Gente, eu falo um negócio pra vocês. Antes de existir o Zempic, eu sempre fui cabeçuda. Vocês estão com o que na cabeça? Que quando eu tinha 4 anos, quando eu caí na cama, eu acho que eu não conseguia me levantar do peso da cabeça. Agora que eu tomar mais cabeçuda ainda. Pirulito pop, pode ser, tudo bem.
Mas se você falar que cadê o Ozempic do Monjaro? Eu sempre, minha cabeça sempre foi desse tamanho. Antes de ser moda. Eu tava na moda desde que eu nasci.